Nós temos observado que o nível dos córregos que passam na nossa terra, ele tem diminuído bastante, né? Nossos rios está pedindo socorro, que não é degradando o meio ambiente que nós vamos conseguir a nossa soberania. Vamos fortalecer essa aliança para que a gente possa estar preparado quando chegar os projetos que o governo federal vem trazendo para a nossa região, principalmente com as bacias hidrográficas, a bacia do rio Juruenão. Daqui no Cravari tinha peixe, você descia assim. Do Cravari, você descia aqueles poção, aquelas cachoeiras, tinha muito pacu. Aí aqui era uma ilha, a água descia para lá. Verdade, né? Por tem aqui. Muito peixe, né? Uhum. Peguei uma ponte que fizeram antes de construir. Né? Aham, uma ponte de madeira. Não sei se vieram bem no começo aqui. Geralmente você vem aqui, tem mais peixe. Tem matrinchá, pacu, tem traíra. Tudo aqui aguardando subir, né? Só que chegou aqui dessa barragem para baixo, é onde ela para. Aí sempre falava que tinha que deixar um percurso, pelo menos um para peixe entrar e sair, né? Depois que teve esse aqui, acabou com o ciclo natural dela, né? É muito difícil você ver um peixe. E agora a gente anda 80 quilômetros daqui da aldeia, correndo risco de você ser atropelado ali no asfalto, para ir lá buscar um peixe. A gente não é contra o Brasil crescer, mas não é isso que a gente vê no Brasil. A gente, como indígena, o que a gente vê é destruição. Então não se pode pensar em construir uma hidrelétrica, por exemplo, que vai, claro, beneficiar pessoas, que vai ser importante talvez para desenvolver e fazer progresso, mas não se pode querer construir essa hidrelétrica, colocando em risco, né, toda uma tradição, em risco toda uma cultura, que é tão rica e que é tão importante para o Brasil, talvez mais importante do que a própria hidrelétrica. O que tem aí, gente? Olha lá. O que tem aí, gente? A hora que acabar com os rios, não são só os índios que vão sentir falta do peixe. Você também vai sentir. A hora que a brisa, o ar, o ciclo das chuvas, o ciclo natural for alterado, porque estão matando a floresta e acabando com os rios, não são só os índios que vão levar prejuízo. Você também, independente de onde você viva, você pode viver até em Nova York, mas você vai sentir o bafo em cima de você quando mudar todo o clima. Então talvez esteja na hora das pessoas prestar atenção que o modo de vida dos índios, ao querer ficar na natureza, querer ficar em florestas, é garantir que a terra continue um lugar bom para a gente viver e que você também tem benefício disso.